Fala fiotes, eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Game. Seja bem-vindo mais uma vez. Notícia quente, não teve nem introdução, nada do canal, não tem musiquinha, não tem edição, é do jeito que liguei aqui vai. Porque notícia bomba a gente tem que soltar rápido. Porque eu quero que vocês saibam através do canal, eu quero que vocês comentem acima de tudo pra gente poder debater nos comentários, galera! Olha aí, por esses dias a gente comentou aqui sobre o vazamento, né? Sobre os rumores ainda de Assassin's Creed Codinome Red. E falamos sobre a Naoi, né? Naue, que era a personagem ninja, né? Shinobi, sei lá. Uh, e agora, o Tom Henderson, mais uma vez através do site Insider Gaming, ele traz o que ele chama de realmente vazamento. Dados sobre o personagem masculino, o samurai. E galera, ele tá nos dizendo aqui que realmente vai ser o Yasuke, o lendário samurai, que a gente. que, que existiu, né? De verdade. É, que veio. que era africano, aquela coisa toda. E, mano, se for verdade. É o que eles estão falando aqui, ó. V vamos ler, ó. Exclusivo: Assassin's Creed Red vai apresentar o primeiro assassino que realmente existiu. Cara, que loucura, velho. Porque, ó, até então, realmente. Mas não tem como não hypar. Isso que é desgraça. Eu fico doido. Eu, eu, eu não sou vacinado. Não tem jeito. É. <laughs> Caras. Ezio nunca existiu, Altair nunca existiu, Arno nunca existiu, Eivor, Cassandra, Baek, ninguém existiu. Né? Ele sempre usou, sempre, a Ubisoft né, sempre utilizou personagens uh, fictícios como protagonista para interagir com personagens da vida real, reescrevendo a história deles para poder se adaptar à lore do jogo tal. Só que dessa vez, pelo que tá dizendo o Tom Henderson. E as suas fontes diretas da Ubisoft. Que esse cara é, é casca grossa, mano. O Tom Henderson é casca grossa. Ele fala com a galera que tá dentro do projeto. É inacreditável. Um, de acordo com ele, realmente Assassin's Creed nome Red vai ter o Yasuke como protagonista masculino da trama, velho. Vai ser pela primeira vez um personagem que existiu na vida real. Como protagonista de um jogo Assassin's Creed Yes! Vamos lá, vamos ver aqui, ó. A Insider Game, e eu sei, viu? Tem muita gente que fica, ah, eu queria jogar com o japonês, que não sei o quê, e pipipi, fica aquele choro, aquela briga e não sei o quê. Galera, mano, na moral, sinceramente, cara, esse é o tipo de coisa que não consigo. Cara, não, não, eu não consigo ficar emputecido, eu não consigo. Eu não sei, eu não sei, tá ligado? E, bom, enfim. Eu tô feliz pra caramba, mano. Eu tô feliz pra caramba. Mas eu sei que vai ter choro pra caramba também, né? Já tá tendo, né? Uh, vamos lá. A Insider Gaming descobriu que o Assassin's Creed Red vai ser baseado. O samurai, né? De Assassin's Creed Red vai ser baseado no samurai africano da vida real chamado Yasuke. Embora a história de Yasuki seja contada principalmente na ficção, ele foi historicamente. Uma pessoa real que existiu, o que o torna o primeiro protagonista Assassin's Creed a se enquadrar nessa descrição. As teorias do Yasuke uh, vem sendo ap é, apresentadas é, sobre o Yasuke em Assassin's Creed né? apareceram pela primeira vez após o nosso relatório exclusivo no início desse ano, que confirmou que o jogo teria dois personagens jogáveis. Falando em fontes, a Insider Game entende que o personagem masculino é certamente Yasuke, mas sua história foi reescrita para se alinhar com a história e direção do jogo. Ou seja, assim como eles fazem né, com os personagens históricos que contracenam com os personagens protagonistas, alterando a história real deles para encaixar, aqui vai ser a mesma coisa com o protagonista. No início desse ano, o usuário do Twitter Jonathan revelou alguma, alguns detalhes sobre a protagonista feminina chamada Naue, que está em busca de vingança após a morte do seu pai. Inclusive, nós fizemos um vídeo e trouxemos aqui. A Insider Gaming pode corroborar com essa informação. E dizendo mais: o nome completo de Naue é Naue Fujibayashi a filha do lendário Fujibayashi Nagato da vida real que é considerado um dos três maiores ninjas né, de Iga eu tava dando uma olhada inclusive em algumas coisas que os maninhos têm mandado pra gente no nosso grupo lá do Telegram galera Oda Nobunaga isso é real o que eu vou falar é real O Oda Nobunaga né conhecidíssimo e tal ele arquitetou um, um ataque a esse lugar chamado Iga, onde tinha ali os maiores ninjas, não sei o quê, e o Nagato foi morto lá, de verdade, pelo que eu entendi. Então dá-se entender que a Nao, Naoi, ou Naue, não sei como é, que, como é que fala isso aqui direitinho, ela quer vingança contra Nobunaga. E se pá, o Nobunaga. Mano, se pau Nobunaga deve ser. Não, não, sei, eu já tô viajando, né? Será que Nobunaga é templário? Porque já que ela vai ser assassina, será que Nobunaga é o templário? Mas já que na vida real, Nobunaga matou o Nagato, ou Nagato, não sei como vocês quiserem chamar aí, uh, é bem provável que seja isso, né? Bom, em outubro de 2023, a primeira imagem de Naue vazou online. E a gente viu isso, trouxemos isso no canal. Vocês lembram essa imagem aqui, ó? Né? A gente fez vídeo sobre isso, trouxemos essa informação também. Vamos lá. Uh, cadê, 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 cadê? Aqui. Semelhante a Naoi, a história do Yasuki começa com. Mano, aqui os caras já trouxeram, galera, a história do maluco, velho. No jogo. Semelhante a Naoi, a história do Yasuki começa com uma tragédia. E ao contrário da sua história da vida real, a sua história aqui foi reescrita. Então não vai ser literalmente igual o que a gente conhece da história do Yasuke, se vocês pesquisarem por aí. Em Assassin's Creed, Yasuke era um escravo viajando em um navio negreiro, quando este foi atacado e todos foram mortos, inclusive a sua amante, mas ele sobreviveu. Yasuke foi então resgatado e levado para o Japão, onde aprendeu o caminho do Samurai a serviço de Nobunaga. Entende-se que no início do jogo, Naoi e Yasuke vão ser inimigos ferozes, mas depois vão se tornar aliados no desejo da unificação do Japão. Mano, tá aí a trama. Tá aí a trama. Nobunaga mata o Nagato. Nagato, né, que é o pai da Naoe A Naoe entra para a irmandade dos assassinos, busca a vingança contra Nobunaga e lá encontra o resgatado de Nobunaga, o Yasuke. Os dois treta nervosamente. Com certeza o jogo vai ter um plot muito louco. No meio do jogo eles vão ficar amigos por conta da unificação do Japão. Nossa, mano, que bagulho doido, velho. Deu vontade de jogar já, né? A Insider Game entende que os outros personagens históricos que, apare... que vão aparecer no Red é o Fujibayashi Nagato, o pai da Naoe, Oda Nobunaga, claro, Akeshi Mitsuhide, Hattori Hanzo, Toyotomi Hideyoshi, Kodai In, que é a esposa do Hideyoshi, Oichi, Ashikaga, Ashikaga Yoshiaki. É uns nome meio doidão assim, mano. Mas dêem uma olhada, tem várias séries, inclusive na Netflix, Netflix é pra nós, onde aborda toda essa galera aqui, é bem legal. A akeshi Kagemitsu, Kagemitsu, sei lá, enfim. Não está claro se a Ubisoft vai chamar Yasuke pelo seu nome da vida real, ou se eles não vão fazer isso no lançamento. Bom. Aí a gente não sabe, mas eu acho que deveria chamar de Yasuke, né? Já que é uma. Senão vai ficar como uma referência ou um easter egg ao personagem Yasuke e não vai ser o Yasuke, né? Bom, aparentemente, até que seja provado o contrário, até que a Ubisoft ela revele um nome diferente oficialmente, entende-se. Que o personagem negro africano que vai para o Japão e se torna um samurai é Yasuke. Se por acaso a Ubisoft confirmar um outro nome ou um outro personagem dizendo que ele foi inspirado no Yasuke, a gente volta aqui e comenta também, tá? Fala aí, aproveitando, né? Em... Comente aí. Comente aqui o que, que você acha disso tudo se faz sentido para você, se não faz, né? É, eu acho que muita gente vai vai reclamar, como já está reclamando, né, no, nos vídeos de Red por conta de ser uma, uma mulher ninja e um samurai negro. Mas eu particularmente eu caguei para isso, mano. Eu quero que seja uma boa história. Eu quero que seja uma história, um enredo, né, de peso acima de tudo e que tanto o Yasuke e Anaue tenham né uma boa construção e que seja carismático bastante para nos prender a história deles. É isso que eu quero. Agora, se é gordo, se é magro, se é negro, se é branco, se é amarelo, se é mulher, se é... Mano, isso nunca me afetou e não vai ser agora. Eu quero jogar um bom jogo e eu espero que eles façam isso. Vou ficando por aqui. Um beijo no seu coração. Comenta aí. Tamo junto. Ai, cadê aqui? Esse não gostou. Não consigo fechar o vídeo. Valeu, gente. Tchau, tchau.